A Secretaria Estadual de Saúde divulgou o boletim atualizado sobre os casos de dengue, zika e chikungunya. A situação de Mossoró não é das mais preocupantes. O Rio Grande do Norte teve um aumento no número de casos confirmados de dengue nos três primeiros meses de 2022. É o que aponta o último boletim epidemiológico das arboviroses do governo do estado, por meio da CESAP. A alta foi de 27%. Os dados foram contabilizados até o dia 12 de março. De acordo com o boletim, durante o período analisado, foram notificados 229 casos confirmados de dengue, de um total de 1.754 casos suspeitos. Em comparação com o mesmo período de 2021, foram 179 casos confirmados de 1.252 casos suspeitos. O estudo também analisou os casos de zika e chikungunya. Em nível municipal, a cidade de Mossoró não apresenta números de contaminação que representem grande preocupação, como explica o diretor do Centro de Zoonoses, Sandro Elias. A gente pode dizer que está tranquilo, né? Mas é bom alertar a população que todos os sintomas que a pessoa tiver com relação a dengue, chikungunya, zika, com mancha no corpo, moleza no... por trás dos olhos, febre, dor de cabeça, é bom sempre procurar a unidade básica de saúde mais próxima, o ponto de atendimento, para que seja avaliado e seja feito essas informações para que chegue no nosso sistema e a gente comece a trabalhização. De acordo com Sandro, os últimos números notificados das doenças deram o seguinte levantamento. Relacionado à dengue, foram 455 notificações, das quais 18 foram confirmadas. Chikungunya foram 61 casos notificados, sendo 9 confirmados. E com zika, não houveram registros. Os municípios do RN que tiveram maior incidência do vírus da dengue foram Pacifica, Santo Antônio, Serrinha, Várzea, Jardim do Seridó e Parelhas. Numa escala de bairros, aqui em Mossoró, são 3 os que apresentam os maiores índices. Bairro Paredões, é o Planalto, é o Santo Antônio e alguns a mais nós temos nessa situação. A CESAP orienta que a população deve seguir as recomendações de prevenção contra as doenças, como não colocar lixos em terrenos baldios, manter as caixas d'água tampadas, observar vasos e pratos de plantas que acumulam água parada e receber a visita do agente de endemias. O diretor do Centro de Zoonoses do município de Mossoró também alerta sobre o que fazer com os imóveis que estiverem inabitados. A gente tem um disque DEM que é o 3315-4833. Assim a gente vai com a presença do proprietário ou do morador para fazer aquela visita e fazer a inspeção para que não deixe nada que possa causar algum dano ali naquele recipiente, naquele reservatório.